Retiro Jai Namastê. Aprenda um pouco sobre respiração e yoga. Para começar, pode ficar de olhos fechados, se preferirem. E se quiser cantar Om junto, fica à vontade. Posso trabalhar de uma maneira suave e tranquila. Então, a regra fundamental é mais importante. Façam com suavidade, que equilíbrio. Tá? Aqui é como se você estivesse no momento onde teu útero ali está descamando e fazendo todo um processo intenso metabólico e você está ajudando ele nesse processo. Tá bom? Então a gente vai fazer ela basicamente sentada. Muito do yoga restaurativo usa almofadas grandes para dar um apoio maior, para você poder relaxar em cima da almofada. Ok, isso é super bem-vindo se você estiver em casa, mas nem todo mundo tem. Vamos fazer, digamos assim, yoga com o nosso próprio corpo. Tá? Então pode chegar um pouco para trás. Relaxa. Mexe um pouco os pezinhos. Estica. E puxa uma perna. Vai pro lado.
nosso aquecimento. Suave, confortável. Mais uma vez, deixando o pescoço um pouco mais pesado para trás. Balança um pouco o corpo. E aí, joga o peso por um lado, solta a mão e volta por um lado. Isso. E aí, faz um pouquinho uma pseudo-borboleta. Isso daí ainda nem é exatamente uma borboleta. É um balancinho suave, gostoso. Ai, cafinha feliz, bom dia. Estica uma perna na frente, faz um pouco de massagem na perna. Devagar, gostoso. A maior especialidade do café é ser gostoso. Nenhuma yoga restaurativa precisa ser bem agradável, em forma de carinho. E a gente está fazendo a tônica do movimento para baixo, tá? Esse movimento para baixo. Ajudando a pana. Aí lá. Isso. Aí outro lado. Quanto mais batinha a pessoa, mais ela faz suave, tudo, devagar. Quanto mais cafinha, pode fazer uns movimentos um pouco mais intensos para tirar eventualmente a sensação de letargia. Então, um cafinho poderia fazer isso um pouquinho mais intenso. Enquanto que o vata faz bem suave. Isso, muito bem. Aí volta um pouco. Vem um pouco mais. Põe as mãos no chão. Levanta um pouco a bacia. Vai pro lado. Toma consciência do seu baixo ventre e como esse movimento trabalha bastante a região do baixo ventre. Estica. Suave, confortável, dentro do qual é o seu limite. Pode fazer um movimento para baixo, como se estivesse remando um pouco. E o Pita vai achar isso tudo muito chato. Aí o Pita vai querer fazer um pouco mais de força, etc. Então, faz parte, mas assim, procura não fazer força demais. Senão o Pita vai não conseguir soltar aquela irritabilidade que tá ali. Que, mano. Aí, por exemplo, se fosse fazer um pita mesmo, aí que tal, o pita vai querer fazer um pouco mais de força, vai querer contrair um pouco mais. Muitas vezes o pita se sente vivo quando o músculo dele tá, né? Principalmente tipo os mais de mar, que é a galera que normalmente gosta mais de fazer yoga, nesse estilo Ashtanga, Ayenga, esses yogas mais físicos. Cebatinha, borboleta, aí volta, aí se for mais carro, pode fazer assim, puxando, tirando, puxando o chão, pra fazer um pouco mais de força. Lembra que assim, quanto mais batado tiver a menstruação,
Mas bebê, quietinho. E aí, descansa, tá? Então tem que pegar o tom mais ou menos de qual é o desequilíbrio que a pessoa tá, ok? E descansa. Vira pro lado. Volta. Vira pro lado. De novo. Dessa forma, a gente está aumentando bastante a circulação na região do baixo ventre. A gente está basicamente massageando o útero. Às vezes vai um pouco para frente, às vezes vai um pouco para trás, às vezes torce, às vezes estica. É isso. Só que o ritmo que você vai fazer e a intensidade que você vai depender muito do como está o teu corpo naquele dia, como você está precisando mais de ativação, ou de descanso, etc. Ok? Sim? Bom, aí vamos começar. Eventualmente, a pessoa pode fazer um alongamento um pouco mais intenso. E quando for fazer esse alongamento, procura tomar contato com esses ossinhos aqui do quadril, embaixo da bacia, chamado isquios. O ideal é que você esteja sentindo. É, uns capinhas tem, fica tranquilo. Os ossinhos aí de baixo. E deixa a gravidade levando. Inspira, joga o queixo para frente e subindo o queixo, retorna. Para outro lado. E se você não chega até o pé, não tem problema. Fica até aqui, faz um carinho. Deixa a cabeça aí pesando. Quando for levantar, mergulha o queixo para frente, inspira, inspirando o queixo indo para frente, ele depois sobe. Estica. Pode entrelaçar, entrelaça para um lado, inverte o entrelaçamento, passa para o outro. Tudo bem? Pode começar agora a alongar um pouco mais, o corpo já está aquecendo mais. E aí tem várias modalidades de torção, né? Uma é assim, outra é assim, outra é assada. Mas essa daqui é a única que você pode, digamos assim, fazer com o teu peso para trás. Todas as outras, essa é mais suave. Você pode fazer que nem a gente fez no início, assim, ainda com o peso para trás. Se você já consegue reconhecer teu isquio aqui embaixo,
você pode começar a pensar em passar para o outro lado. Que já é uma forma de torção um pouco mais intensa. E usa os braços aqui no início para puxar bem a perna. Antes de querer cruzar de fato, procura tirar bastante o peso da mão de trás. Se você já vira. Isso, assim. Procura usar o teu abdômen para manter você em pé. Volta. Puxa para você. Estica. Na frente. E puxa de novo. Procura sentar em cima do isco. Procura tomar consciência ali daquele ossinho de baixo. E cruza e puxa a perna. Alonga essa parte de fora da coxa. E se for o caso, passa o braço para o outro lado. Volta. Mais uma vez puxa a perna para você antes de voltar. Fica. Agora já, as costas já estão começando a ficar um pouco mais quentes. Você pode relaxar. O alongamento ainda deve ser, digamos assim, alcançado. Com carinho. Aos pouquinhos a gente vai aquecendo mais o corpo. E ele vai acordando, ficando mais maleável. Tudo bem? Gostaria de saber mais sobre os próximos retiros? Cursos ayurveda@gmail.com